Beleza, beleza, galera. Aqui quem tá falando é Rodrigo Marcelino, Pelego Box Projetos 3D. A gente fala aqui da cidade de Agronômica, Santa Catarina, região sul aí do nosso Brasil. Vamos lá então para mais uma solução acústica, mais um problema resolvido, ou seja, mais um projetinho Pelego Box feito aí do zero, galera. Dessa vez é pro nosso amigo Leandro, né? O Leandro que é lá do estado de Pernambuco, então. Quero agradecer a todos os pernambucanos aí que já compraram o projeto com a gente, né, e que nos assistem aí no nosso canal, tá bom? Também quero mandar um forte abraço aí para todos os clientes que a gente tem aí no nosso Brasilzão afora, né? A gente tem cliente em todos os estados brasileiros, inclusive a gente tem clientes fora aí do país, tá? A gente tem cliente aí na Suíça, na Espanha, no Uruguai, nos Estados Unidos e também na Colômbia, tá? Então, galera, esse projeto é o número 838. A gente está quase completando 2 anos aqui no YouTube, embora a gente tenha aí mais de 23 anos de experiência. São mais de 3.270 projetos que a gente já fez aí com o software BestBox 6 Pro, beleza? Então, vamos lá. O Leandro criou uma caixa aí com pico específico, né? E ele deixou para a gente todas as medidas livres, inclusive a Horn, tá, galera? Então, quando a pessoa deixa a horn livre, a gente consegue ajustar o duto para vir até aqui fora. Isso que eu falo aí em diversos vídeos, tá? Quando o cara quer uma horn muito longa, às vezes o duto tem que ficar curto, tá? Isso é por quê? Porque tem um projeto. Quando não tem isso, aí é um pouco mais complicado, tá? Tu tá trabalhando com outro tipo de resultado gráfico, né? Ok? Então vamos lá. O nosso amigo Leandro vai utilizar esse alto-falante aqui, que é lendário, né? Baita do alto-falante, só que ele é difícil de encontrar. Eu fiz uma pesquisa na internet aí e não achei onde tem para vender, tá? Então é esse aqui, ó, Tornadão 2200 da JBL, tá? É o 18SWT 2200. Esse é o nome do alto-falante, tá, galera? Aliás, o modelo, né? O nome dele é Tornado, né? Então, quando vocês vão preencher o nosso questionário, a gente faz a venda aí do projeto, o cliente tem que responder um questionário obrigatoriamente, né? Então lá a gente pergunta, qual que é a marca? Beleza, marca JBL, tá? Não é Selene. Qual que é o modelo? Daí o cara tem que preencher lá, o 18SWT 2200, tá? Qual que é a impedância do teu alto-falante? Aqui nem tá falando, né? Mas provavelmente deve ser 4 ohms, ó, tá aqui, ó, 4 ohms. Então tudo isso a gente pergunta para fazer um projeto do zero, tá? Esse alto-falante é um alto-falante super, super flexível, tá, galera? Muito, muito, muito flexível aí, pode ser usado tanto no som profissional quanto no som automotivo, tá? Única coisa que tem que ser respeitada é os 1.100 watts deles, tá? Eu sempre digo, ó, quer qualidade? Resposta plana, 1.100. Ah, quero tocar forte. Bom, aí é outros 500, tá? Só que quanto mais potência tu bota, mais pico a tua caixa tu tem, menos qualidade tu vai ter. É natural isso, tá? Então vamos lá, vamos começar a montagem dessa caixinha que é bem tranquilo. Eu chamo ela de Turbo Box, tá, galera? Turbo por quê? Porque tem dois dutos, só isso, mas o som é de uma caixa com horn, tá? E o que é caixa com horn aí para vocês que estão em dúvida? É a melhor caixa do mundo? Não. É uma caixa que tem um compressor. O que é o compressor? É essa parte aqui na frente, ó. Toda essa câmara aqui que vocês estão vendo aqui na frente é a horn, o túnel, o canhão. Eu chamo de compressor de grave, tá? Então, eu vou explicar graficamente bem rapidinho, tá, galera? O que é a horn, tá? Então é esse aqui, ó. Teu gráfico 0 dB, beleza? E a gente vai fazer o ajuste da tua caixa. Na parte traseira a gente vai fazer isso aqui. E a parte dianteira, que é a horn que o cliente decide, vai acontecer isso aqui, ó. Então esse pico aqui é o cliente que escolhe, tá? E esse aqui é o que a gente faz a mágica acontecer, beleza? Então por isso que eu tenho que trabalhar o duto, tá? Porque eu preciso do filé mignon, que é essa parte aqui. Essa parte aqui eu chamo de lucro. Quem assiste meus vídeos lá sabe, ó, essa parte aqui, que é a horn, né? Essa parte aqui, a horn, eu chamo de lucro. Isso aqui é o cliente que decide se vai ser 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Tem louco fazendo já com 1 metro, tá? Pra mim não faz sentido, né? Mas eu faço o que o cliente pede, tá? Por quê? Porque eu trabalho essa parte aqui, ó. Então, essa parte, essa segunda parte aqui da frente é a horn. Essa horn aqui é o lucro. Tá, essa aqui é o cliente que decide, beleza? Então, vamos lá, vamos começar a montagem da tua caixa aí, bem tranquilo.
Eu recomendo cortar todas as peças, né, e fazer essas marcações aqui, tá? Leandro, faz esses risquinhos aqui, que daí dá tudo certo, tá? Esses risquinhos é onde vai o reforço estrutural, e é onde vai as rampas, e é onde vai a tampa traseira, tá? Então, beleza. Faz as marcações dentro e fora. Fora é o guia dos parafusos, dentro é o guia das peças, tá? Vamos começar. Primeira peça, pode colocar a superior e a inferior, né? Elas também têm marcações, ó. Reforço estrutural, rampinha quebra-canto, frente do falante. E aqui os dutos, eles vão deitado, né? 45 graus, então por isso que tá um pouquinho mais largo aqui, tá? Beleza. Esquadreja aqui, esquadreja do lado, mete cola branca. E vem aqui, faz uns furinhos com a broquinha 3 mm a cada 4 dedos e mete um parafusinho soberbo, Phillips 3,5 por 40, de preferência da marca Caesar, né? Que é um parafuso bom, aí, um parafuso que não quebra. Então tu pode enterrar para dentro que ele não quebra. Depois tu vai ali, passa uma massinha, lixa, dá acabamento e depois vem com a pintura, tá? Por isso que eu gosto desses parafusos da Caesar. A próxima é a frente, né? A frente da caixa. Antes de colocar a frente aqui, Leandro, eu recomendo tu passar uma tupia, tá? Passa uma tupia, uma fresa, deixa ela redondinha, vou mostrar pra ti. Vou aqui bem pertinho, tá? Tá vendo que ficou arredondado? Beleza, parte de dentro daí, tá? Uns quatro dutos. Ok. Vamos lá, próxima é os dutos. Então tu pode montar ele fora, né? Dá pra montar fora e levar pra dentro da caixa, ó. Bem de boa, tá? Por quê? Porque senão tu não vai conseguir parafusar aqui, ó. Tá, então por isso que eu recomendo assistir o vídeo. Sempre assiste o vídeo antes de cortar e montar a tua caixa, tá? Beleza, vamos para a próxima, que é o reforço estrutural, tá? Eu fiz um reforço aqui embaixo e um reforço aqui em cima. Ah, mas eu não quero fazer esse reforço, dá muito trabalho. Beleza, o projeto é teu. É tu que vai decidir. Eu faço o que eu acho que tem que ser feito. Se o cara quer tirar, ótimo. É o teu dinheiro, é a tua escolha, eu não tenho o que fazer, tá? Não mexendo no duto. Tá tudo certo, o resto é com vocês. Então esse é o reforço estrutural, cola branca, mete os parafusos aí, tá? E passa uma fresa nessas pecinhas aqui, deixa elas todas elas redondadinhas, né? Já pode entrar aqui dentro e tacar uma colinha com farelo, fazer uma vedação boa, né? E agora vem as rampas quebra-canto. A rampa quebra-canto, essas duas do meio são maiores e essas outras quatro aqui são menorzinhas, tá? E aí deixa aqui, né, 1,8, aliás, 1,5, né, que é a espessura do material, tá? Então, galera, consigo vender esse projeto pronto, né? Alguém quer pronto? Tem. Beleza. O que que precisa ter? Medidas livres, usar o mesmo alto-falante, que é um 18 SWT 2200, e aplicar aí a mesma potência, que vai ser aplicado apenas 1500 watts RMS, e a espessura do material ser 15 mm. Não importa se é naval, compensado, MDF, madeirite, aglomerite, aglomerado, qualquer nome estranho aí que tiver, sendo 15 mm, é o que precisa. E as medidas livres, tá? Ah, mas eu quero comprar o um projeto e mudar uma medida. Ferrou, aí é do zero, tá? Daí a gente vai pro prazo de produção aí, mas a gente faz também, sem problema, né? O que eu quero dizer é que às vezes tem gente que quer comprar o um projeto pronto, ele tem o um espaço livre, ele tem o mesmo alto-falante, ele tem a mesma matéria-prima. A potência, beleza, tá ali, 1.000, 1.200, 1.500. Quero pronto, ok? Pode comprar, só que tem que responder o nosso questionário igual, né? Em menos de uma horinha já tá na mão o projeto aí, tá? Então vamos lá. Agora vem a tampa traseira, né? Ela tem marcações que antes a gente não fazia, agora a gente faz para ajudar, ó. Marcaçãozinha onde vai os parafusos, bem de boa, né? Então tu coloca ela aqui com bastante cola branca, não esquece de parafusar os reforços aqui, né? Vem aqui, faz toda a fixação dos parafusos e show. Entra lá dentro e cola com farelo. Pega aquele farelinho que sobrou da serra, mistura aí num pote com cola branca, mexe bem até virar um mingauzinho. Pega um pincel e vai tacando lá dentro, fazendo toda a vedação, tá? Aqui nos dutos também é interessante, só que daí cola com farelo vai dar ruim, né? Para hora de pintar, então aqui o pessoal passa uma massinha, alguma coisa, tá? Vamos lá, então, para as recomendações. Aqui, Leandro, ó, vou usar invertido ou normal? Muita gente me pergunta isso. Tanto faz, galera, tanto faz. Esquece esse negócio de invertido e o normal. É vocês que decidem. Se tu usar normal, a caixa vai perder quase 10 litros. Se tu usar invertido, com o ímã para fora, a caixa ganha quase 10 litros e o teu alto-falante refrigera mais rápido. Ponto final. Só isso. Simples assim. Tá ok? Então vou usar invertido. Beleza. Aí tu tem que tomar um cuidadinho aqui na hora de fixar. Ó, eu sempre recomendo, faz um rebaixinho aqui de uns 2 mm, 2, 3 mm, pro teu alto-falante entrar bem bonitinho aqui e não pegar a suspensão aqui no corte, tá?
Muita gente fala mal dessas caixas aqui de automático invertido, mas é porque ligaram errado, botaram ele aqui fora de centro e aí a suspensão bateu aí, tá? Então toma esse cuidado na hora de fixar o contrário, se for o contrário, tá? De preferência faz esse rebaixozinho. Se não dá para fazer, aí tem que tomar cuidado na hora de fixar. Aqui embaixo tu vai fazer os furos pros fios. Faz o furo, passa os fios, mete o silicone quente aqui ou um veda-calha para fazer uma vedação, não deixa vazando, tá? Aqui atrás a mesma coisa, ó. Faz um furinho, passa os fiozinhos dos alto-falantes, mete um silicone aí, um veda-calha para fazer uma boa vedação, tá ok? Então tá aí, galera, mais um projetinho Lego Box feito aí do zero, dessa vez pro nosso amigo Leandro. Vamos lá pro nosso canal, então, ajudar pessoas. Tem pessoas que estão precisando encontrar alto-falantes, não sabe o que é alto-falante, o que é bom, o que é ruim, o que que ele compra, não sabe. Tá, eu sei que é complicado achar. Por quê? Porque no manual não vem informação nenhuma, não te ajuda, não vem a resposta gráfica. Vem uma resposta aí de uma câmera anecróica. Ou seja, o que que a gente quer saber com isso aí? A gente quer saber a resposta do alto-falante. Daí os loucos vão ali e colocam de toca de 20 a 20 mil. Beleza, não ajudou em nada também. Então o cliente nunca vai saber se o alto-falante é flexível, se ele é travado, o que que ele é. Tá? Então, se vocês vierem aqui no meu canal, ó, tem 913 vídeos. Eu ajudo pessoas. Tá? Eu não lembro quando eu comecei a fazer isso, mas de um certo vídeo para frente, aí eu comecei a explicar se o alto-falante era travado ou flexível. O que que significa isso, galera? Se eu falar que é flexível, significa que o alto-falante eu consigo trabalhar a resposta gráfica dele. Eu consigo levar ele bem para baixo, eu consigo fazer um pico mais abaloado, eu consigo fazer uma resposta plana, enfim, eu consigo fazer diversas coisas com ele. Então ele pode ser usado no som profissional e no som automotivo. Quando eu falo que o alto-falante é bem travado, travadão, muito travado, significa que ele tem muito pico ou ele tem um HPF muito alto. E aí, para o som profissional, às vezes não faz sentido. Só isso. Aí eu resumindo, eu recomendo ele mais no som automotivo, tá? Então aqui tem uma penca de vídeo, ó, quase 1.000 vídeos aí para vocês caçarem os alto-falantes de vocês. É só sentar a bunda na cadeira, papel, caneta aí e garimpar, tá, galera? O pessoal quer tudo de mão beijada. Vem me chamar no WhatsApp, oh, qual é o melhor alto-falante? Não sei. Isso é uma coisa que vocês têm que decidir. O arranjo é vocês que fazem. Quantos alto-falantes vai, qual é a potência, né? Tá? A escolha do modelo da caixa é tudo vocês que fazem. Eu só faço o projeto, galera. Não adianta vir falar comigo, perguntar sobre alto-falante, porque eu não vou falar. Sobre amplificador, também não. Tá? Sobre caixa, menos ainda. Por quê? Porque não tem caixa melhor ou pior. Todas elas são projetadas. O que pode acontecer é tu vir fazer uma caixa comigo e não tem espaço. Eu sou obrigado a dizer para ti, obrigado, tá aqui o dinheiro, sem espaço, sem resultado, tá? Então é simples assim, beleza? Vamos lá para o nosso site, então, pelegobox.com.br. Todos os projetos agora a gente consegue vender em 4 vezes sem juros, tá, galera? No cartão de crédito. E esse é o PDF que a gente entrega, ó, tudo colorido, tudo bem detalhado, tudo bem explicado, tá? É, só não tem o plano de corte, por quê? Porque é muito simples, o marceneiro chega lá e vai anotar lá numa folhinha de papel ou numa madeirinha, né? Como aqui na minha região eles fazem. Tá, eles catam lá um pedacinho de madeira e escreve, ó, 4 peças de 33 por 45. Daí ele vai para a próxima página, 4 peças de 12,8 por 3,9, 2 peças de 15,8 por 40. Bom, isso é muito fácil, né, pessoal? Então, o plano de corte é uma coisa que eu não faço, porque para mim vai dar muito mais trabalho do que para o marceneiro. O marceneiro chega lá, pega um papel e já era. Tá, eu não, eu tenho que fazer tudo bonitinho, botar numa planilha, especificar, isso demora, e aí por isso que eu não faço, só por isso, tá ok? Então aqui é o laudo do BestBox, ó, que eu tanto falo, tá, galera? Eu não falo em sintonia, por quê? Porque a sintonia tá aqui no meio desses dois negocinhos aqui, ó. Ele tá entre o pico e o entre o HPF, então não faz sentido. Eu prefiro falar em pico, quantos decibéis que é o pico, e falar em HPF, tá? Então o cliente escolhe ou um ou escolhe o outro, ou ele deixa livre na nossa mão. Simples assim, tá, pessoal? Ah, eu quero fazer uma caixa pancadão, então tu escolhe o HPF. Quero fazer uma caixa aí de low bass, então eu escolho o pico. Tá? Ou um ou outro. Os dois vai ser muito difícil conseguir acertar, tá, galera? Por quê? Porque um depende do outro, tu vai mudando um, muda o outro e é bem, bem chatinho, tá? E claro, a gente cuida aí da velocidade do ar, dos posicionamentos do cone, através da potência que vai ser aplicada. Então se tu troca o amplificador, tu vai estragar esses dois caras aqui, ó. Então não recomendo fazer, tá? Vai trocar o amplificador? Já tem que pensar antes. Antes de fazer uma caixa, antes de comprar o um projeto, já diz, ó, vou comprar no futuro um amplificador X.
tá bom, eu já vou fazer o cálculo, ver se vai dar ruim. Por quê? Porque se eu faço para 1.000 e depois tu bota 2.000, isso aqui tudo muda, ó. Então não faz sentido, tá? Recomendações: parafuso, cola branca, fita EVA. Essa mensagem aqui para os marceneiros aí que não gostam de seguir projeto. E vamos seguir aqui para baixo. Aqui embaixo vocês têm aí a diferença entre as caixas frontais. Eu quero fazer um gráficozinho, tá, galera, para explicar melhor. Caixas com horn, que eu expliquei lá no começo do vídeo, e caixas bodypass. E aqui é os gráficos que eu tanto falo. Tu quer resposta plana ou tu quer com pico? Quero com pico, então vamos descer. O que que é o pico? O pico tá aqui, ó. Vamos, onde é que tu quer levar esse pico? Claro que isso aqui depende do alto-falante, depende do espaço, depende do amplificador, tá? Depende de um monte de coisa. Não é assim, ah, quero pico lá em tal lugar. Às vezes não dá, tá? Então, esse é o pico. E esse é o corda HPF. HPF é onde a caixa começa a tocar. Pode ver que a linha azul aqui, ó, é onde não toca. O teu alto-falante não consegue reproduzir. Tá? Então esse é o corte HPF, onde começa. E aqui assim, mais ou menos, é onde eu sugiro o LPF. Sempre no final da onda aqui, tá? Quando a gente tá falando de grave, né? Quando tá falando de alto-falante que tá tocando voz, daí é outra conversa. Daí é mais longe, né? Ok? E aqui estão as regiões, ó, que eu chamo de regiões. Região de subgrave, região de graves, região de médio graves, ou seja, pancadão, tá? E região de médios. Pode ver, ó, tudo bem detalhadinho, explicadinho, é só vocês virem aqui no nosso site, dar uma lida aí que ajuda bastante. E aqui tem um vídeo de 45 minutos onde eu explico como que a gente faz o nosso projeto, tá? Do zero. Beleza? E aqui em cima, quem tá no celular, ó, clica aqui, ó, ver projetos, vocês vão ver aí 339 sugestões. A gente tem mais uns 100 modelos aí para colocar, porém eu estou sem tempo, né? Graças a Deus, né? A demanda está grande, então eu não tenho tempo para fazer isso aí. Mas quando der uma baixada aí, eu chamo de baixa temporada, eu vou colocar aí sim, tá? Eu deixo sempre dar uma acumuladinha, daí eu vou ali e coloco, tá? Mas enfim, a pessoa vem aqui, dá uma pesquisada, não encontrou? Beleza, vai lá no Pinterest, vai lá no YouTube. Lá no Google, acha lá a tua caixa que tu quer tão sonhada, o formato dela, né? E a gente faz um orçamento aí sem compromisso, tá ok? Então é isso aí, meu amigo Leandro, sucesso, né? Tomara que fique perfeito. Eu já falei sobre horn, tá? Horn é uma escolha, é gosto, então vocês têm que testar. Eu ajusto a parte de trás, tá? Por exemplo, assim, o que que eu faria aqui? Aqui tem uma horn específica. Corta uma madeira lá e faz o dobro, faz aqui uma cinta ao redor, ó. Só parafusado mesmo e faz o dobro do que tá aqui. E aí testa. Vai na mesma distância, mesma música, mesmo volume, tá? E tira tuas conclusões. Aí tu vai ver, ah, gostei com, gostei sem. Beleza? Simples assim. Tá ok? Um forte abraço, galera. Então, vamos pro próximo vídeo. Valeu!